Fala pessoal, eu fiquei devendo para vocês aí um vídeo explicando por que o som interno do Golf é muito bom, né? Tem uma qualidade muito boa e muitas vezes, se a pessoa não for tão exigente, dispensa a utilização de subwoofer, né? Porque realmente, vou procurar aqui uma música que realmente é muito bom. A acústica desse som interno desses Golf é diferenciado mesmo. Esse aqui é um modelo 2010. Certo. É muito bom o sistema de som dele. Eu vou mostrar a vocês por quê. Vou colocar a música aqui pra gente ver direitinho. Vou mostrar aqui a vocês o primeiro detalhe, porque é que esse som é tão interessante, né? Tão tanta qualidade. Primeiro detalhe é esse aqui, pessoal. É um alto-falante. Vocês veem que é um produto de qualidade, ele é bem reforçado. Vocês estão vendo aí. É um ímã grande, né? O conjunto magnético dele é grande, diferente de outros carros aí como Corolla, que eu creio que aquele ímã seja de neodímio, que é deste tamanho assim, bem pequeno. Mas assim, tem também uma certa qualidade, mas não é igual a esse som desse carro aqui. Um detalhe, pessoal, importantíssimo também. E tem essa borrachinha aqui, ó. Você encaixa ela aqui e acusticamente ela não deixa vazar som para as laterais do alto-falante. Ele zera ali, tá vendo? Naquela parte ali da porta. Então já é outro ponto também que ajuda bastante. Ele tem essa borrachinha aqui que você encaixa no alto-falante, ele não deixa o som se expandir para as laterais e se perder dentro da porta, né? Isso. E o terceiro e mais importante do que todos, esse daqui, ó. A porta é lacrada, pessoal. Lacrada de verdade. Ó, não tem escapatório de ar em canto nenhum aqui, vocês estão vendo. Onde tem furos, mas é porque é local de algum encaixe. No caso aqui é o encaixe da porta. Então ela é 100% vedada. Tem a borrachinha aqui em cima do vidro, né? Embaixo não tem nada. Tudo vedado também. E a porta tá aí, é vedada. 100% vedada. Diferente dos demais carros, a maioria dos carros é. Tem o alto-falante aqui, você coloca o alto-falante aqui, aqui do lado é aberto, aqui em cima é aberto, aqui em cima é aberto, tem vários locais abertos. Então o alto-falante ele não consegue ter uma acústica boa dentro da porta do carro, certo? Então já nesse caso aqui não, como ele é totalmente vedado, a porta do carro virou praticamente uma caixa acústica para esse alto-falante, né? Então assim, foi muito bem desenvolvido, muito bem pensado o som interno do Golf. Esse alto-falante aqui deu problema, consertou ele aqui. E é isso aí, pessoal. Esses três detalhes aí que fazem totalmente a diferença, né? Por que o som interno do Golf é tão bom. E além do mais, cada porta conta com um alto-falante e um tweeter aqui na parte de cima, porque ele fica fixado ali. Vou mostrar pra vocês aqui. Ele fica fixado aí, ó. Na parte da frente ele fica aqui. E aqui atrás ele fica aqui. Então cada porta tem um alto-falante e um tweeter. Então ele já dá uma acústica totalmente diferente, uma divisão de som totalmente diferente aí. Vocês sabem a qualidade do som interno do Golf. Então tá aí, mas o principal é isso aqui, pessoal. A porta ser lacrada, não ter escapatória de ar. Então o alto-falante não vai perder tanto rendimento. Certo? Então valeu, a dica foi só essa daí mesmo. Só pra mostrar a vocês que eu deixei no vídeo aí essa dúvida no ar, o pessoal perguntou muito aí, cadê o... mostra o motivo do Golf ter um som interno tão bom. E eu tinha esquecido de fazer esse vídeo, mas é só mesmo questão de informação.